Cíntia Moura, para compor a mesa, que serão aí as duas palestrantes aí que vão conduzir essa segunda mesa nesse momento que, com certeza, também será um momento de muita riqueza, de muito aprendizado e conhecimento, e que a gente busque, que a gente aproveite esse momento para entender mais, para procurar compreender e conhecer um pouco mais da educação de jovens e adultos, que é tão importante quanto. Tá? Então, Neila, deixa eu só pegar aqui meu celular para falar breve currículo de Neila e Patrícia. Né? Neila, na verdade, ela é militante. Eu gosto de dizer que ela é militante. Ela é bem militante da educação de jovens e adultos. É uma referência. Né? Tinha uma Zé Arlene Malta, mas ela se encontra aposentada. E Patrícia agora, né, também. E tem outros aí que estão se engajando na educação de jovens e adultos por meio do projeto que, graças a Deus, tá encaminhando aí, né, e o ano que vem a gente vai ter aí, se Deus quiser, firme e forte a continuidade do projeto aí, que a oferta de cursos fique aí para a educação de jovens e adultos, só que com um diferencial, que é com a elevação de escolaridade. E aí essas meninas, elas são militantes, né? E elas, melhor do que ninguém, têm competência e autonomia, vamos dizer assim, para falar da educação de jovens e adultos no Instituto Federal Baiano. Né? E a gente precisa trazer. Então, nós temos aí Neila. Vou falar de Patrícia, que eu achei primeiro aqui. Patrícia, Neila. Patrícia, ela é professora, é BTT, né? Professora de Educação Profissional. Ela é engenheira agronômica, né? É mestre em ciências agrárias. Então, ela atua no Instituto Federal Baiano já, e também, como eu falei, é militante aí da educação de jovens e adultos. Neila também é professora, né, é BTT, militante da educação de jovens e adultos, está como coordenadora desse projeto que eu acabei de falar para vocês, um projeto que foi contemplado, aí, que o IF Baiano conseguiu aprovar por meio de um edital próprio, um edital 17 aí da CETEC, né, Ministério da Educação, tá? E ela é mestre em Educação de Jovens e Adultos pela Universidade do Estado da Bahia, e ela é professora do Instituto Federal Baiano, Campo Serrinha, atuando principalmente na educação profissional, formação docente de Educação de Jovens e Adultos. Né? E ela tem aí uma larga experiência na Educação de Jovens e Adultos. Mas, sem mais delongas, vou passar a palavra para as meninas aí que vão trazer aí as contribuições para a gente aí sobre a temática. Boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria primeiro agradecer, né, a oportunidade da gente fazer essa discussão no Baiano. Agradecer a presença de vocês, né, para nos ouvir nessa tarde. Esse congresso em pesquisa e congrega as atividades da internacionalização, congrega as atividades de pesquisa, projetos financiados, dos projetos não financiados. Eu acho que é um evento importante, né, no IF Baiano, para a gente poder compartilhar aí um pouco das nossas experiências. Também já fiz pesquisa, né, com estudantes da educação de jovens e adultos. Agradecer aqui a generosidade de Andrea, né? Eu tenho uma formação, né, na educação de jovens e adultos, pesquisa na EJA, Integrada Educação Profissional, e também participo, né, acho que é importante registrar, do Fórum de EJA do território do CISAL, que é lá onde fica meu campo, Serrinha, e também faço parte da coordenação colegiada do Fórum EJA Bahia. Mas tem um coletivo que me representa muito e eu gostaria de registrar aqui, que é o coletivo da EJA Federal. Né? Nós fizemos um encontro na semana passada, eu estava no Rio Grande do Sul, e esse é um momento que a gente discute a EJA na rede federal. E como foi rico esse momento, né, da gente poder compartilhar. São 15 anos da EJA EPT, segundo congresso. Isso, obrigada, querida. E são 15 anos da EJA, né, na rede, e a gente precisa, como a Andrea colocou, olhar para esses sujeitos a partir das suas especificidades. E aí a professora Carla falava há pouco, né, dessa demanda voltada para a qualificação
e desses processos de evasão que atingiram, né, os nossos estudantes, de modo geral, e na educação de jovens e adultos não foi diferente, né? E isso precisa que a gente, enquanto instituição, pense um pouco do lugar da EJA no IFE Baiano. Então, a gente escolheu, né, eu e Patrícia, também agradecer que a gente está aí nessa empreitada, né, desse projeto que a Andrea apresentou antes, e eu vou falar um pouco mais dele também mais adiante. Mas dizer assim, de que é um movimento importante que a gente ainda precisa fazer no Instituto, porque em muitos dos nossos campi, né, não sei necessariamente de onde são cada um de vocês, mas a presença da EJA no IFE Baiano ainda é muito pequena, né? Então, a gente pensa de que lugar a gente vai falar da educação de jovens e adultos, né, no IFE Baiano, de que lugar a gente vai destacar, né, o espaço que esses sujeitos ocupam nas nossas instituições. E aí, enquanto Andrea, pronto, obrigada. Pronto, esse é o nosso tema, né? O lugar da EJA EPT no IFE Baiano, desafios, novos olhares. E aí eu já queria começar, talvez vocês conheçam ou tenham ouvido mais falar do PROEJA, né? Ah, meu campus tem PROEJA, né? Já ouvi falar de PROEJA, que EJA EPT é essa que você fala e que você não fala de PROEJA, né? Então, a EJA EPT tem sido uma bandeira que a gente tem defendido, né, na rede federal, porque o PROEJA é um programa, né? E aí, daqui a pouquinho, a gente vai falar como a EJA chega nos institutos, e a gente percebe que, como programa, ele pode ser encerrado, né? E a gente entende que a EJA tem seu espaço na educação profissional e que esse espaço ele precisa ser garantido através de uma política pública de educação de jovens e adultos no Brasil. Então, essa é uma defesa importante. Passa a ideia, por favor. E aí, eu queria que a gente pensasse, né, o que é a EJA EPT na Rede Federal de Educação Profissional e Tecnológica. Primeiro, que a gente entende que esse espaço que a gente ocupa aqui é um espaço privilegiado. A professora Carla falava mais cedo, né? Quem tem doutorado, dos anseios de quem está fora das nossas escolas, de entrar numa escola federal, dos antigos CEFETs, das antigas escolas agrotécnicas, né? Todo mundo queria ter um espaço reservado nesses espaços privilegiados de formação profissional. E aí a gente sai dessa perspectiva, né? A gente enfrenta uma perspectiva de educação profissional e tecnológica que era essencialmente elitista, né, que formava as pessoas, principalmente, assim, historicamente, esse campus onde nós estamos, o campus Catu, formavam pessoas para ocupar grandes cargos, formava pessoas para ocupar postos, né, nas secretarias de agricultura, nas secretarias de desenvolvimento, né? Essas pessoas saíam dessas instituições privilegiadas, com profissionais de excelência que nós somos, para trabalhar nesses postos, mas havia ausência de um sujeito que é o sujeito que trabalha, né? Que espaço o sujeito trabalhador, que estuda, tem na Rede Federal de Educação Profissional. Então, o desafio era vencer esse espaço garantido para poucos em processos seletivos extremamente difíceis, né, garantir o espaço do trabalhador que precisou abandonar a escola ou que foi expulso dela nesse espaço de formação de educação profissional, nessa rede de excelência. Então, acho que essa é a pergunta, né, que nos persegue, né, Patrícia? Como garantir que esse sujeito tenha esse espaço nessa instituição que é de excelência? Só que, quando a gente olha, né, para quem são esses sujeitos da educação de jovens e adultos, a gente vai perceber que não é o público tradicional, e eu vou usar essa expressão mesmo, assim, público tradicional da Rede Federal de Educação Profissional. Então, não são adolescentes, não são os estudantes que já concluíram o ensino médio e querem fazer um ensino superior. A gente está falando de pessoas que trabalham
e que precisam, depois do seu turno de trabalho, frequentar um espaço de formação profissional, que muitos deles chegam numa expectativa de que esse curso lhe dará outra condição, né, de atuar neste mesmo mundo do trabalho. Então, nessa expectativa, né, vamos dizer assim, conflitante de uma instituição que é elitista e do povo trabalhador que procura essa instituição, é que nasce, né, as oportunidades de EJA integrada à educação profissional. Ela surge, né, ela chega a partir do decreto 5.840, que é de 2006, como um programa que é o PROEJA. E aí eu vou advogar igual a Carla, viu? A gente fala o PROEJA porque é o programa. Né? Quando a gente está falando da educação de jovens e adultos, é a EJA. Então, quando vocês me ouvirem, né, eu vou falar a EJA EPT, porque a gente está falando da educação de jovens e adultos. Quando a gente está falando do programa, é o PROEJA. Né? Então, a gente ouve muito assim, o pessoal vai apresentar, porque eu defendo o EJA. Não, não é o EJA. Né? Por que, que não é o EJA? Porque já houve uma concepção de que era ensino de jovens e adultos. E aí a gente falava de o EJA, certo? Então, é uma coisa importante para nós, porque a gente quer superar esse espaço de que o sujeito vem para a escola apenas para uma educação que é transmissora de conhecimento, mas ele vem buscar, de fato, a educação. Certo? Pode passar a ideia. E aí eu trouxe algumas falas, né, algumas reflexões que a gente foi construindo ao longo da trajetória de pensar, então, quem são esses sujeitos que buscam uma educação que, para além de uma formação geral, proporcione também uma educação profissional. Né? Então, quando a gente olha para os sujeitos da educação de jovens e adultos, a gente está vendo que são adultos e jovens com uma importante experiência de vida, heterogênea e complexa, que necessita ser reconhecida e valorizada pela escola para que possa ampliar suas possibilidades de aprender. Então, do que a gente está falando? A gente está falando de pessoas que, durante a sua infância, elas foram, né, retiradas do ambiente escolar ou elas que precisaram se ausentar dos seus ambientes escolares para poder, né, às vezes, para ser mãe, para poder trabalhar, e que elas precisam agora retornar para concluir sua escolarização. E aí, Carla trouxe um dado que eu fiquei observando aqui. Eu disse, olha, esse é um dado importante para a gente pensar sobre a educação de jovens e adultos. Ela colocou que 74% dos jovens, a partir dos 15 anos de idade, no período da pandemia, estavam fora da escola. E esse é um dado que revela que a nossa escola, dita regular, também não tem feito, entre aspas, aí, bem aspas, o seu trabalho. Em que sentido? A nossa juventude não consegue permanecer na escola para concluir sua escolarização. E o que a gente tem mais visto, principalmente da fala política, é de que a gente não precisa de EJA porque a gente não tem demanda. Então, se a gente olha que 74% dos jovens acima de 15 anos está fora da escola, são estudantes da EJA, a quem continua sendo negado o direito de concluir sua escolarização. Ah, Neila, mas a gente não fechou a escola. Mas quando a gente não garante transporte, cadê o professor que estava falando de transporte? Quando a gente não garante transporte, quando a gente não consegue garantir material escolar, quando a gente não consegue garantir uma assistência estudantil eficiente, a gente está expulsando mais uma vez essas pessoas do ambiente escolar. Né? Porque elas, além dessa condição de estudante, elas são também trabalhadoras. E aí, uma outra, para deixar ideia, um outro trecho que eu queria trazer aqui do professor Arroio é que ele diz que a educação de jovens e adultos tem de partir para a sua configuração como um campo específico da especificidade desses tempos de vida, juventude e vida adulta, e das especificidades dos sujeitos concretos que vivenciam esses tempos. E Arroio sempre defende, né, e nós que vamos acompanhando aí os estudos da EJA, os sujeitos da EJA, as escolas de EJA, que quando a gente está falando desses sujeitos, são prioritariamente sujeitos que têm negado, além do direito à educação, outros direitos sociais. Então, quando a gente olha para o sujeito da EJA, ele, além de não ter concluído sua escolarização, ele não tem uma moradia digna,
ele não tem acesso à saúde de qualidade, ele não tem acesso à alimentação adequada. Então, a gente está falando de um sujeito que é demandante de direitos sociais e que a educação é apenas um desses direitos. Né? Então, assim, são trabalhadores demandantes do direito à educação. Então, nesse contexto, pode passar, Adéa? Nesse contexto, eu queria tocar na ferida, na nossa. Né? Se a gente entende que a gente faz educação profissional, que nós somos uma instituição pública de excelência socialmente referenciada, cadê a educação de jovens e adultos na rede federal, no IFE Baiano? Como nós temos cumprido o nosso papel social na oferta? Porque se a gente não abre cursos de EJA, a gente não faz nem a oferta para o acesso a esses sujeitos. E aí eu queria trazer os dados, né? Está no nosso PDI, para a gente pensar coletivamente. Claro, quando eu estou falando que a gente está tocando na nossa ferida, é na nossa mesmo, na minha, na de vocês. Né? A gente não está transferindo a responsabilidade. Mas como a gente tem visto esse sujeito circulando os nossos ambientes escolares? E aí os dados que nosso PDI aponta é que até que em 2020, apenas 1% das vagas ofertadas nos nossos cursos eram para a educação de jovens e adultos. Isso é muito pouco se a gente continua insistindo que nós queremos ser essa educação pública, gratuita, socialmente referenciada, de educação profissional, se a gente não inclui os trabalhadores. Se a gente não abre curso para os trabalhadores, eles não vão chegar até nós. E se tem uma demanda de formação para o trabalhador, é do trabalhador adulto. E, no momento, é cerca o trabalhador adulto, a partir de 18 anos, analfabeto, que não concluiu nem a sua escolarização mínima, que é os anos iniciais, né, do ensino fundamental, sustém 25% da produção econômica em nosso país. Então, a gente está dizendo, quando a gente olha, né, e aí extrapolando para a rede federal, de um modo geral, que a gente está deixando de qualificar 25%, pelo menos, da nossa população, que está trabalhando em subemprego, em trabalho precário, com subsalário, certo? Porque não tem uma qualificação profissional para avançar no mundo do trabalho. E eu não estou falando de emprego, eu estou falando de trabalho, né, coletivo, trabalho empregado, mercado informal. A gente não tem feito o nosso papel social. E por que, que eu queria destacar esse número? Né? O IFE Baiano tem lá a meta que a gente avance até 2025 para 4% da oferta de vagas em cursos de EJA. Por que, que eu estou trazendo esses dados? Porque esse decreto que eu falei antes, o 5.840, que é de 2006, ele diz que a gente deveria estar ofertando, no mínimo, 10% de vagas para a educação de jovens e adultos. E nós já estamos em 2022, com projeção para 2025, de 4% de oferta. Então, as nossas portas institucionais ainda estão pouco abertas para esse sujeito trabalhador que precisa dessa educação profissional tecnológica de qualidade para poder ter acesso de forma mais qualificada a esse mundo do trabalho. Né? Então, são esses trabalhadores que, de fato, demandam de nós esse processo de profissionalização, mas que a gente ainda está, né, vamos dizer assim, engatinhando nesse processo mesmo de implantação da EJA na rede federal. Passa aí, Paty, por favor. E aqui eu queria trazer algumas experiências, né, que elas são aí desde 2006, quando elas surgem, né? Não, pode... pode ser aí. Quando elas surgem, né, no IFE Baiano, nós ainda éramos escolas agrotécnicas, né? E a gente ofertava aí, no campus Guanambi, técnica informática, no campus, nas antigas EAFs, né? Hoje todos campi. Senhor do Bonfim, técnica em processamento básico de vegetais, carne e leite, com duas turmas. Em Santinês, técnica em agropecuária com uma turma e técnica em alimentos com outra turma e técnica em agropecuária na pedagogia da alternância com mais duas turmas. Icatu, que começou com técnico em informática e depois migrou para o nosso técnico em cozinha,
que eu tenho um imenso orgulho de dizer que estava aqui quando ele foi escrito, implantado, né, encampei a luta para poder transformar um curso que era de FIC para um curso técnico, que é em cozinha, e daqui a pouco a gente vai falar dele. Passa a ideia, por favor. E o que é que a gente tem hoje? Né? Se a gente pensar naqueles números, a gente, na verdade, regrediu na oferta. Né? A gente saiu de campos que faziam oferta de EJA, que hoje já não fazem mais, nem dentro do ProEJA. Né? Então, a gente tem a oferta de Catu, continua com técnica em cozinha. Desculpa, é gastronomia. Já mudou o nome? Já mudou, né? Técnica em gastronomia. O Campo Santinês com técnica agropecuária. A Paty vai falar dele daqui a pouco. O Campus Serrinha, que é o campus onde eu atuo, técnica em agroindústria. E o Campus Governador Mangabeira, técnica em cozinha. Então, a gente tem gastronomia também? Tá, é porque Mangabeira está num processo aí, né, de extinção do curso. Então, assim, a gente passou, né, na verdade, de um processo inicial, vamos dizer assim, né, mais empolgado na oferta de EJA, e nós, institucionalmente, regredimos nessa oferta. Então, o que está acontecendo conosco, enquanto instituição, que a gente está tendo dificuldade para lidar e para manter uma oferta de educação profissional para esses trabalhadores? Então, acho que são questões pertinentes num congresso como esse que a gente discute, né? Ensino, pesquisa e extensão, que espaço, de fato, a gente garante para a participação desses sujeitos no seu processo de qualificação e como, administrativamente, né, a gente leva esse processo de implantação de cursos e de abertura de cursos para os sujeitos da educação de jovens e adultos. Pode passar, Adéa. E aí, o que a gente observa? Né? Algumas estratégias para que a gente possa ampliar essas ofertas. Porque acho que apontar só os nossos problemas não resolve muito. Né? A gente tem que pensar em alguns caminhos para a gente ampliar essa oferta e ampliar essa oferta de forma qualificada. E aí é o que a Andrea estava apresentando. Não é a forma como a gente gostaria que a oferta fosse feita, mas a gente está utilizando mesmo como estratégia de indução e de ampliação da presença da EJA nos nossos institutos. Nós concorremos ao edital 17 do MEC e fomos aprovados. A intenção do edital é ampliar a oferta de EJA articulada à educação profissional. O IFE Baiano optou por uma oferta concomitante integrado nos conteúdos, então a gente vai fazer a parte profissionalizante e os municípios farão a parte, né, da educação propedêutica. E nós temos hoje 5 campos envolvidos nessa oferta, que é o Campus Catu, aqui, Mangabeira, Santinês, Serrinha e Valença, em que a gente pretende ofertar 1.145 vagas. É uma estratégia para a gente dialogar com esses municípios, buscar esses sujeitos da EJA e fortalecer também a nossa oferta. Né? Esse é o nosso olhar, porque a gente entende que a gente precisa ter EJA integrada à educação profissional, de nível técnico, com oferta orgânica feita pelos nossos campi. Né? Além disso, nessas estratégias está a formação continuada para professores. Então, na implantação desses cursos, todos os professores, técnicos e gestores envolvidos passarão por processo de formação continuada, que é uma demanda antiga, né, na discussão de EJA, que é formação. Vai acontecer no formato EAD. Nós faremos, né, estamos aí em processo de parceria com os municípios, e essa oferta tem uma outra coisa, que é financiamento. Então, nós estamos buscando aí ampliar a nossa oferta de EJA, ampliar as nossas experiências educativas para poder continuarmos com a oferta orgânica e ampliarmos a oferta orgânica. E aí tem outro elemento que eu chamei de estratégia de resistência, que Catu está construindo esse caminho e que acredito que a gente precisa pensar juntos nisso, né? Que, no caso de Catu, foi a verticalização com o curso superior em tecnologia em gastronomia. Então, vamos dizer assim, né, na continuidade do curso técnico em EJA, o Campus Catu também oferta o curso tecnológico de gastronomia. Então, isso fortalece, né, a oferta tanto da região, no que diz respeito à parte tecnológica, como também fortalece o curso de EJA que é ofertado no município, no campus. Uma outra estratégia de resistência é que, em Santinês, a gente tem uma pós-graduação em EJA integrada, articulada à educação profissional. Então, você tem professores
do campus, você tem professores dos municípios, você tem professores, né, pesquisadores, pessoas interessadas na área, para fazer esse curso de especialização e se aproximar dessa discussão sobre EJA. É, nossa participação nos fóruns regionais, que muitas vezes vão lá nos nossos campos e dizem, olha, a gente precisa que os institutos federais abram cursos para os nossos sujeitos. Né? Pensem em aspectos formativos para essas pessoas. Demandam, inclusive, área de formação. Os fóruns têm feito isso. Né? E também a nossa participação nos encontros nacionais. Infelizmente, esse último, só estava eu, do IF Baiano, né? Mas assim, o encontro nacional ele permite que a gente compartilhe muitas experiências. Eu tricotava ali com o Iodonice, tricotava mais cedo com as meninas, com Tiene, minha coordenadora de ensino ali, né? De novidades na oferta de EJA, de outras articulações curriculares, que muitas vezes a gente não consegue pensar, porque a gente está, né, imerso ali naquele universo. E aí é importante que a gente compartilhe com outras instituições da rede experiências formativas diferentes para a gente articular melhor os nossos cursos de EJA. Pode passar, Dea. Estou acabando, viu, gente? E aí, algumas entraves, eu acho que é importante a gente discutir aqui, né? Os sujeitos da educação de jovens e adultos são historicamente relegados a segundo plano. E, infelizmente, isso continua sendo uma realidade na nossa instituição. Até em diretores que a gente conversa, né, diretores e diretoras que a gente conversa, são adeptos da ideia, até estudam sobre o tema, mas que enfrentam dificuldades em suas instituições para poder fazer oferta orgânica de EJA. Às vezes, os professores não abraçam a ideia, argumentam que não tem estrutura física para atender o curso, que não tem professor suficiente, mas, de fato, gente, a gente abre licenciatura, a gente abre curso superior de tecnologia e a gente não consegue se articular para fazer uma oferta, né, integrada e orgânica de EJA em nossas instituições. E mais de uma, por que, que só ofertar um curso para nós é suficiente? Né? Ah, eu já oferto agroindústria, então é suficiente. Por que atende o sujeito da noite, mas o estudante que estuda, que trabalha de noite e quer estudar de dia? Como que a gente faz oferta para esses sujeitos? A gente não faz. Então, muitas vezes, quando eu coloco vontade política, eu não estou falando que é apenas vontade do gestor. Eu estou dizendo que nós, como sujeitos políticos, que agimos nas nossas instituições, não nos mobilizamos no intuito de fazer oferta para esses sujeitos que demandam, né, espaço formativo e profissionalizante nos nossos diversos municípios. Eu tenho certeza, se cada um de vocês aqui pensar nos municípios de vocês, dê um Google, como a professora Carla falou mais cedo, né, de quantas pessoas não concluíram o ensino médio no município onde a gente vive, a gente tem demanda para abrir 10 turmas de EJA, 15 turmas de EJA, né, mas a gente não consegue chegar no sujeito, ou a gente não enxerga onde está esse sujeito, ou a gente não vai buscar esse sujeito. Né? Então, quando eu coloco vontade política, é que não há ainda, para a gente, institucionalmente, uma mobilização em torno da abertura de cursos que tragam esses sujeitos para dentro dos nossos campi do Instituto Federal. E nos nossos campi, a gente rala, não é não, Patrícia? Leandro, que está ali, meu diretor. A gente rala para manter a oferta, a gente rala para manter os estudantes mobilizados, a gente rala para manter o professor mobilizado, né? Porque tudo isso precisa estar articulado com outras políticas, principalmente a de assistência estudantil, que muitas vezes não dá conta, e a gente está vendo aí, né, nesse momento, o governo cortou recurso financeiro, cortou o financeiro das instituições, nossos alunos, se não mudar a posição, não vão receber bolsa esse mês, bolsa de moradia, bolsa de permanência. Então, isso é muitas vezes determinante para o sujeito abandonar a escola. Enquanto a nossa política estudantil também não olhar esses aspectos, a gente vai continuar colocando o aluno para dentro e o aluno dizendo, eu não posso ficar. Entende? Então, assim, não é uma política apenas de abrir curso, é uma política também que olhe para esse sujeito a partir das suas reais necessidades. Outros entraves, né, a gente ainda não tem uma orientação pedagógica, daqui a pouco eu falo sobre isso melhor, mas assim, a gente fica meio perdido em como organizar esses cursos.
né? Liga para a Neila, liga para a Andrea, liga para a Patrícia, mas assim, o que, que de fato os nossos sujeitos demandam para a gente abrir o nosso curso? O que, que ele espera do Instituto Federal? Que tipo de organização curricular a gente faz para atender a demanda desses sujeitos? Isso para a gente ainda está muito disperso, né? A gente não consegue ainda utilizar instrumentos, inclusive de gestão, adequados para dialogar com as nossas comunidades. E, por isso, muitas vezes, a gente monta cursos que têm, né, uma entrada inicial interessante que depois o curso vai se esvaziando, porque ele acaba não atendendo mais as demandas daqueles sujeitos que estão ali naquele espaço, né? Já falei um pouquinho da operacionalização da assistência estudantil, né, de forma específica, porque, como eu disse, o sujeito da EJA, ele não tem só uma demanda educativa, não. Ele começa a estudar e aí, de repente, ela começa a estudar, a estudante, e um filho fica doente. E a mãe passa mal. E o marido muda de cidade. Entende? Então, esses estudantes, essas estudantes, precisam de um olhar específico para essa mobilização. Porque eles, de fato, têm demandas de direitos e demandas educativas diferente do estudante do médio integrado que o pai manda para a escola. Eu adoro usar esse exemplo, né? Eu tenho uma filha de 12 anos. Ela vai para a escola todo dia, porque eu mando tomar banho 11 horas e ela vai no transporte escolar. Ela não falta um diazinho sequer, porque eu mando. Mas o sujeito da EJA não é assim. Ele precisa ter condições para continuar vindo. Tem que estar todo mundo bem, se for mãe de família, né? Se tem um problema em casa, ela já tem dificuldade de frequentar. E como que a gente lida com isso? As nossas políticas ainda não dão conta dessa realidade, né? Nós ainda fazemos um processo seletivo, a gente chama, né? Mas eu gosto de chamar que é um processo de ingresso. Na EJA, principalmente, precisa ser um processo de ingresso e mais inclusivo do que as experiências que a gente tem, porque a gente tem dificuldade em chegar, de fato, no sujeito que precisa da nossa instituição. A gente ainda não faz buscativo, né? A gente lança um edital que a gente, inclusive, chama de processo seletivo. E na EJA precisa ser um processo de ingresso, e não é qualquer ingresso. A gente precisa conversar com essas pessoas, compartilhar as histórias, né? Dizer o que é o Instituto Federal, as mesmas histórias que Carla estava contando aqui. O que é isso, esse IFBA? Lá em Serrinha, é a faculdade de Vardinho? São essas respostas que a gente tem que dar, né? Essas perguntas que a gente ouve com as respostas que a gente tem que dar. Então, até que ponto esse sujeito nos conhece e a gente vai até eles? Né? E a operacionalização do curso. Nós temos dificuldade com horário, nós temos dificuldade, a gente precisa cumprir os 200 dias letivos, 800 horas anuais, né? Assim, todo mundo no mesmo barco aqui. Como fazer isso de verdade com esse sujeito que ora consegue chegar no horário, ora não consegue, que depende do transporte escolar? Sem o transporte escolar, ele não chega nas nossas instituições, né? Como o nosso calendário acadêmico está articulado em relação a isso e como nossos professores estão preparados para receber esses sujeitos. Então, ainda são entraves para a gente pensar. Mas eu não trago só entraves, vai ideia. Eu trago ideias só possíveis, né? Lógicas, para a gente pensar sobre isso. Uma delas é que a gente tem um documento institucional que nos ajuda a pensar sobre essas questões, que é a política de EJA do IFE Baiano. É, nós temos um documento em que a gente ainda não conseguiu tornar assim, ó, orgânico. Quem aqui já ouviu falar na política de EJA do IFE Baiano? Ai, que bom, tem 5 pessoas. Né? Que bom, que ótimo. Mas como os nossos colegas, como isso acontece no nosso campus? Né? Quantos dos nossos colegas do nosso setor, do nosso campus, né, conhecem essa política? A gente ainda precisa que isso se torne disseminado. Ah, eu estou pensando em abrir um curso de EJA, como é que eu faço? O IFE Baiano pensou um documento para isso. E a gente ainda está distante, muitas vezes por conta daquela vontade política que eu falava antes, né? Um outro elemento que a gente tem falado e também está previsto na política, e eu tenho a experiência do pessoal do IFRJ, que apresentou essa semana lá no encontro, eles montaram, lá eles chamam de fórum, fórum de EJA, da EJA-EPT, do IFE Rio de Janeiro. E a gente propõe, né, um Conselho de Educação de Jovens e Adultos do IFE Baiano. Porque, através desse movimento, né, com estudantes, com professores, com técnicos, com pesquisadores, a gente talvez possa, né, ampliar a discussão e o espaço do IFE Baiano, do espaço da EJA-EPT no IFE Baiano.
Então, o Rio de Janeiro conseguiu fazer isso, está rompendo essa dificuldade, por exemplo, de fazer oferta de cursos, de ampliar as vagas, porque tem pessoas pensando nisso, né? Tem pessoas engajadas, reunidas, para poder falar e para poder pensar a EJA lá no IFRJ, e eu acho que é um exemplo importante do que a gente pode fazer aqui na nossa instituição. Acho que está no fim, né, Dea? E aí, né, eu fiquei olhando do que a gente construiu internamente e do que a gente construiu também na rede federal. Né? Nós temos aí, sendo discutida, na rede federal de educação profissional, uma política indutora de oferta de EJA. Né? Eu e a Andrea fazemos parte dessa comissão. Estamos discutindo, junto com o FDE, que é o Fórum dos Dirigentes de Ensino dos Institutos Federais, como a gente pode dialogar melhor com as nossas unidades para que a gente faça uma oferta orgânica de EJA e que ela não vá se esvaindo com o tempo como o que a gente viu aqui, né? Em que a gente tinha mais institutos que ofereciam, mais campi que ofereciam e que deixaram de oferecer nesse processo. Então, a rede também está se mobilizando em relação a isso, porque a gente não tem isso na rede federal, né? A gente não tem um documento que diga como a rede entende o que é a EJA, e a gente está trabalhando na construção desse documento. A ampliação sistemática e qualificada da oferta de EJA. Então, a gente tem discutido com as pessoas, mas a gente precisa, de fato, a gente só vai conseguir avançar se a gente abrir as nossas portas. Né? Essa mesa ela se torna orgânica, essa discussão ela se torna orgânica se, de fato, isso virar vaga nos nossos institutos federais, nos nossos campi. Então, a gente precisa transformar isso, de fato, em oferta, e eu acho que é um desafio do que a gente tem pela frente, com novos horizontes agora, né? Pensando aí que a gente vai ter um governo mais democrático, mais progressista. Né? A gente tem discutido aí por baixo dos panos, viu, gente? Tentando discutir com o grupo de transição essa questão da oferta de EJA, como esse grupo está enxergando a EJA no Brasil atualmente, e como esse grupo entende a oferta de EJA na educação profissional, na rede federal. É uma pauta nossa junto à equipe de transição de educação e a gente tem feito essa articulação. Então, a gente acredita que é preciso também, né, que a gestão central, vamos dizer assim, né, do nosso país olhe essa demanda de trabalhadores que nós temos precisando de escolarização e a rede federal, como rede de excelência, precisa ofertar esse espaço. Né? E, por fim, construir uma rede de colaboração acerca da EJA como modalidade educativa e como compromisso institucional. Enquanto não sair desse lugar de que é Patrícia da EJA, que é Neila da EJA, que é Andrea da EJA, que é Sandra da EJA, né? Se a gente não sair desse espaço, companheira, nos ajudou aqui a abrir o curso de cozinha à época, agora a gastronomia, né? Se, enquanto a gente não sair desse lugar... Não é um compromisso institucional, ainda é um compromisso de um grupo, de coletivo de pessoas que atuam nessa modalidade. E precisa virar um compromisso dessa instituição com a educação profissional de jovens e adultos em nosso país, ou, pelo menos, no mínimo, em nossos territórios. Tá bem? Então, é um pouco aí do que a gente tem trilhado, né? E depois a gente pode abrir para perguntas, debates, questões, sugestões, né? Porque a gente está nesse caminho, né? E eu acho que é esse um espaço privilegiado, né, da gente compartilhar essas informações e a gente conseguir aí esses olhares sobre a EJA no nosso... Está na forma como a oferta... A gente... A minha... Patrícia aqui vai falar da... Oi? Neila.reis. Não sei se... A ver com... Tá, né? Pati. É agora.
Boa tarde. Estou um pouquinho nervosa, mas é um prazer estar aqui para falar de uma vivência, na verdade, experiência. Já vem de alguns anos, não são muitos, não, já dá para a gente falar um pouco. E antes de começar a minha apresentação, que eu preparei, eu acho que cabe eu fazer um relato breve de como eu caí na EJA, de paraquedas, literalmente. Por quê? Porque em 2010, eu sou engenheira agrônoma, trabalhar com assistência técnica e extensão rural. E aí fui para as comunidades preparar os agricultores e agricultoras, jovens, né, com agroecologia. Então, fazendo esse trabalho de extensão nas comunidades, eu conheci o público da EJA. Mas eu não identificava que era o público da EJA, eu só enxergava ali agricultores e agricultoras e jovens do campo da zona rural. E quando esse projeto que eu estava participando estava findando, nós pensamos o que dá para essa comunidade, já que a comunidade não terá mais essa assistência técnica, essa extensão rural, e ela vai ficar desamparada. Então, foi aí que nós fizemos uma busca ativa, mesmo sem saber o nome. Nós íamos de casa em casa, de comunidade em comunidade, perguntando: você quer fazer um curso? A gente vai preparar um curso para você lá no IFE Baiano. Onde é o IFE Baiano? E pode? O IFE Baiano é longe, é difícil, tem que fazer prova para entrar. Então, assim, eles não acreditavam, mas a gente tinha uma lábia boa, então a gente conseguia convencer eles de que eles iam ter um curso, e o curso não existia ainda. A gente só estava fazendo uma lista de demanda, né, de alunos que tinham interesse, de agricultores, jovens e adultos que tinham interesse de fazer esse curso. E aí nós fomos ao IFE Baiano, Campo Santo Inês, com essa demanda e disse: a gente quer um curso para jovens e adultos, agricultores, técnico em agropecuária, e que seja na alternância. Porque a gente não pode pegar um agricultor e botar o tempo todo na escola e ele esquecer que ele é agricultor. Ele precisa continuar ter vínculo com o campo, continuar a trabalhar e sobreviver. E aí o campus abraçou a ideia, e aí foi quando fez o PPC do curso, aprovou, e o curso começou a funcionar. Nesse tempo, eu saí do projeto, o projeto acabou, e aí eu fiz o concurso como professora substituta e trabalhei na construção desse PPC com essa perspectiva. E durante esse período, a gente iniciou com essa turma, que ficou mais de um ano esperando esse curso ser aprovado para começar. Então, eu nunca me imaginei professora, não sabia o que era a EJA, não sabia o que era a educação do campo, apesar porque a escola de agronomia, quem é da minha área sabe que não prepara a gente para isso, prepara a gente para ser agrônomo no agronegócio, né? A gente não tem esse preparo para a agricultura familiar. E, de repente, me vi lá com essa turma fazendo esse curso, né, técnica agropecuária na alternância, sendo professora deles. Bom, fazendo esse relato histórico, aí agora vocês vão entender tudo que eu vou mostrar aqui, né? Porque esse curso, ele é um curso que é a nossa... Houve um outro dia numa palestra que dizia assim: não é a cereja do bolo, é o bolo inteiro. Né? É o bolo inteiro, e a gente enche a boca de orgulho para falar sobre ele, porque ele transforma vidas. Esses nossos alunos entram no instituto duvidosos, com medo, receosos. Será que aqui é o meu lugar? Será que eu tenho esse direito? Será que eu consigo? E, de repente, eles já saem de lá empoderados, sabendo que eles podem, que eles conseguem, que eles vão trabalhar, que eles são tudo de bom. Então, vamos lá. Bom, o curso técnico em agropecuária, né, integrado em ensino médio, modalidade de educação de jovens e adultos, na pedagogia da alternância, onde o aluno fica uma semana na escola e uma semana na comunidade. Ele chega segunda-feira de manhã cedo, retorna na sexta-feira, no final da tarde. Então, durante esse período, é um curso diurno. Imagina você pegar um agricultor, tirar da roça e botar uma semana inteira na escola, durante o dia. É um desafio manter ele lá. E a família dele aceitar isso. É? Então, eles ficam no internato, eles ficam internos na nossa instituição, com todos os direitos que os outros alunos do ensino médio têm: café, almoço, janta,
né? Fazem, ficam à noite, usam a biblioteca, participam de atividades, fazem tudo o que é de direito deles. E o curso tem duração de 2 anos, que é dividido em 4 módulos, né? E cada módulo tem um eixo temático para que a gente possa trabalhar com eles. E aí a gente fala muito de busca ativa. E essa foto que vocês estão vendo aí, ela fala um pouquinho dessa turma que vocês viram lá no primeiro slide. Isso aí foi em dezembro de 2021, véspera das enchentes, né, que destruíram o Vale de Jequiriçá, várias cidades foram inundadas. Nesse dia, a gente estava aí nessa sala e o toró estava caindo, que estava todo mundo tipo, acaba logo, porque todo mundo quer ir embora, e eles são da zona rural, a turma de EJA noturna, que é da zona rural. Eles queriam ir embora porque estavam preocupados se eles iam conseguir chegar em casa ou não. Mas esse encontro só aconteceu porque o secretário de Agricultura, né, a gente procurou a Secretaria de Agricultura e conversou com ele, e ele falou, não, vocês são fundamentais para que futuramente vocês formem os técnicos das comunidades que a gente precisa fortalecer. Porque a gestão de prefeito vai passar. Assistência técnica, né? De governo passa, mas quem está lá na comunidade fica. E a gente precisa que esses agricultores e agricultoras se formem em técnicos em agropecuária para eles continuarem fortalecendo a comunidade deles. E essa ligação que a gente conseguiu fazer entre Secretaria de Educação, Secretaria de Agricultura, sindicatos, associações, essas ONGs que prestam o serviço de assistência técnica, é fundamental para que a gente busque esse público que a gente precisa para o nosso curso. Né? Que a gente possa levar esse conhecimento até ele. E aí, nossos gargalos. A Nela já pincelou um pouco. A Nela, eu também não vou pincelar um pouco, porque são assuntos delicados, mas que faz parte, que a gente precisa falar, mas que a gente vai refletir um pouquinho. Uma delas é o acompanhamento do tempo de comunidade. Como o aluno ele fica uma semana na comunidade, então... Quem faz esse acompanhamento? Ele vai para casa descansar? Não, ele vai para casa trabalhar. Mas ele leva atividades para serem feitas e desenvolvidas nesse período. Ele tem que fazer um estudo da sua comunidade, da cultura da sua comunidade, do que ele planta, do que ele colhe, da associação, dos jovens, das crianças, né? Do que está acontecendo na sua comunidade. Mas se ninguém fizer esse acompanhamento, fica perdido, fica solto. E nós, na nossa instituição, estamos, de certa forma, muito sobrecarregados com tantas ações acontecendo ao mesmo tempo. E muitas vezes a gente não consegue dar esse acompanhamento que deveria ser primordial, né? Que é fundamental para que haja essa relação entre a escola e a comunidade. E aí a gente se pergunta, né? O curso é integral ou é integrado? Integral ele é, porque o aluno passa o tempo todo na escola. Mas é integrado? Será que a gente está integrando? Será que as disciplinas estão dialogando? Será que o conhecimento das áreas comuns com o conhecimento da área técnica está dialogando? Né? Será que, às vezes, a biologia está trazendo os exemplos da área da zootecnia, da produção animal, da produção vegetal? A geografia está falando da geografia da comunidade deles? Então, essas questões precisam ser pensadas, precisam ser refletidas, precisam ser colocadas em prática, porque às vezes a gente reflete. A gente pensa, reflete e sabe que precisa fazer. E a prática é complicado, né? Mas a gente vai avançando, aos pouquinhos a gente vai avançando. E aí as práticas metodológicas para atender as características desse sujeito, porque o sujeito de EJA é aluno, né? Ele sai da sua zona de conforto, onde ele é o chefe da família, onde ele já trabalha, e vem para uma condição de aluno, e a gente precisa enxergar as dificuldades que eles têm, os conflitos, eu digo que tem muitos, porque quando eles se reúnem, tem conflitos como se fosse adolescente, menino novo, a gente precisa, de vez em quando, resolver uns BOs que rolam entre eles, faz parte. E a questão da permanência, né? O aluno, quando ele vem para a instituição, normalmente ele não está trabalhando. Então, ele pensa, é uma oportunidade, eu vou para a escola. Mas, pelo trabalho, ele sai também. Porque, no meio do caminho, surge uma oportunidade. Ele fala, mas eu preciso trabalhar. E surgiu outra oportunidade. E
aí, nessa turma que tem um ano, está fazendo um ano agora, eles bem, esses dois estudantes já foram embora, um foi para o Espírito Santo e o outro foi para São Paulo, porque precisavam trabalhar. E eram estudantes extremamente dedicados, folgados, né? Aqueles que não tinham preguiça do trabalho, que quando chegava no campo, pegava a enxada e fazia um arraso. Mas falou mais alto nesse trabalho. E a gente não pode fazer nada. E aí a gente vai falar agora das coisas boas que a gente alcançou nesse último ano com essa turma. Teve um dia que um aluno me mandou uma mensagem dessa turma e falou assim, Pró, eu tive uma ideia. Aí eu falei, diga, a gente podia convidar a nossa família para vir aqui na escola. Parei, fiquei pensando, como eu nunca pensei nisso. Porque a gente pensa, né, os nossos alunos do ensino médio, a gente traz a família o tempo todo. Mas os nossos jovens e adultos, porque já são adultos e ninguém chama a família para vir para a escola. E aí a gente pediu a eles, né, já estávamos fazendo um trabalho que era sobre a comunidade deles, e eles fizeram a maquete. Foi um trabalho entre as disciplinas, em cada disciplina solicitou alguma coisa, eles tinham que colocar na maquete como era a comunidade, onde tinha fonte de água, onde tinha rio, onde tinha nascente, né? Plantação, eles tinham que representar numa maquete a sua comunidade. E nós fizemos um convite, peço, eles mandaram para casa, e os pais receberam, a família, a irmã mais velha, todo mundo recebeu isso com muita honra, como assim, poxa, eles estão nos convidando, eles ficaram muito felizes. E nesse dia a família veio, aí nós preparamos um café da manhã maravilhoso, depois levamos eles para o auditório, onde eles se apresentaram e nos deparamos com muito choro. Teve um pai que não conseguiu abrir a boca para falar nada. Por quê? Quando ele conseguiu pensar em falar, ele começou a chorar. E a mãe dele e o filho falou: meu pai está chorando, porque ele nunca imaginou ter os dois filhos deles aqui no IFBA Baiano. E aí ele não conseguiu, ele simplesmente travou, não falou, mas são dois irmãos que fazem o curso, trabalham na zona rural de Jequitá, são agricultores. E ele, o pai, estava extremamente emocionado, porque era um sonho que ele estava realizando, que ele não achava que ele tinha capacidade, que era possível. E aí eles apresentaram, volta só um pouco. Eles apresentaram a maquete para toda a comunidade, para os professores, né, que estavam ali, de certa forma, avaliando, mas, na verdade, apreciando o trabalho deles, para os colegas, para os familiares, as famílias de todos estavam presentes, e foi um dia, assim, bastante alegria. E a gente realmente, nesse dia eu pensei, a gente deu um passo à frente, quando a gente enxergou que a família deles também é importante estar aqui. E eles voltaram para casa se sentindo orgulhosos, porque a família viu onde eles estavam, tirou a insegurança da esposa que o marido está fora de casa, e ela sem saber onde é que ele está, né? Tirou a insegurança do pai e da mãe que ainda tem um filho dentro de casa, tirou a insegurança do marido, porque nós temos uma aluna que é casada, mãe de filhos já adultos e está aí estudando. E eles visitaram o alojamento, visitaram o refeitório, visitaram as instalações, visitaram os setores de produção. E aí eles voltaram para casa, todo mundo feliz e orgulhoso, e a gente muito mais por esse avanço no nosso olhar. E aí uma das coisas que eu me deparei, desde que eu dei aula para eles no módulo passado, no primeiro semestre, no primeiro foi de agroecologia, e no segundo, de gestão ambiental. Só que eu percebi que eu falava na sala e eles estavam muito dispersos, meio sonolentos. A gente perguntava na outra aula o que é que viu, não entrava direito. Eu falei, não está certo. Essa aula está ficando monótona. Eu vou ter que dar uma nota para eles de uma coisa que eles vão ficar decorando, ou que eu vou ter que dar uma nota baixa porque ele não aprendeu. A gente tem que fazer uma coisa diferente. E aí eu levei eles para o campo. E no campo, menino, a gente se surpreendeu. Eles me mostraram realmente o que eles são, agricultores. Né? Fizemos todas as aulas teóricas e práticas na prática. Eles perguntavam, a aula vai ser aonde hoje? Na horta. Vai falar sobre o quê? Tal assunto. Bora lá. E aí o terceirizado, que já está lá há muito tempo na horta, eu falei, hoje quem vai dar aula para vocês é Risadinha, nosso terceirizado que fica na horta. Por quê? Porque ele tem a prática. E não é a minha teoria que vai fazer, ensinar vocês. É a prática de quem faz todos os dias, que já sabe a manha de como plantar e de como colocar, porque fica melhor, porque ele aprendeu fazendo. E aí, no dia a dia, a gente ia levando eles para o campo, todo dia para um setor diferente, e eles foram aprendendo
fazendo, perguntando, e outros assuntos iam surgindo, e a gente ia conversando e mostrando conhecimento, apresentando esse conhecimento que muitas vezes, e na maioria das vezes, eles já sabiam. Só que a gente, né, eles não sabiam que eles sabiam. À medida que a gente vai conversando, é que a gente percebe, e eles vêm trazendo isso à tona. E aí foi uma festa, né? E eles diziam assim: professora, a senhora gosta muito de foto. E essa semana, quando eu parei para fazer a apresentação, eu falei: glória a Deus que eu gosto de foto, porque agora eu tenho que mostrar. Porque senão nem eu ia lembrar de tudo que a gente vivenciou, dos momentos bons. E aí foram aulas práticas que eles aprenderam, que eles ensinaram, que foi uma troca, né, de experiências, e que isso aumentou a autoestima, valorizou o saber deles. Aí é uma imagem de uma aula de extensão rural. Mas extensão rural no laboratório de informática, e eles amaram. Porque a extensão rural, eles já fazem toda semana, quando eles vão para a comunidade deles, eles retornam, eles levam atividades para entrevistar a comunidade, para entrevistar a família, para saber do que está acontecendo, eles fazem todo o relato. Mas eles não sabiam fazer um relatório, não sabiam como fazer uma planilha no Excel para lançar essas informações. E foi uma festa. Eles ficaram extremamente felizes e demandam o tempo todo que eles querem informática no curso. Essa outra imagem é uma intervenção que eles identificaram e que eles nos questionam, né? Eles observavam que os nossos telhados muito grandes... Professora, como é que pode uma escola como essa, com tantos telhados enormes, e a gente não faz captação de água de chuva? E aí a gente fica com graça, né? Sabe muito o que responder, a gente fala, a gente não faz na escola toda, mas vamos pensar nessa sala de aula, esse prédio aí atrás era a sala de aula deles. E aí eles falaram, então, chama o professor de irrigação, chama o professor que trabalha com isso, que a gente vai conversar com ele. E nessa turma já tinha um que era pedreiro, trabalhava com agricultura, mas era pedreiro, que já trabalhou com cisterna, que já trabalhou com calhas, né, sabia fazer, outro que já era tratorista. Então, assim, o conhecimento... Cada um foi contribuindo. Eles chamaram um professor e falou: professor, a gente quer deixar a nossa marca aqui nessa escola, a gente quer mostrar para a escola porque é que a gente veio, porque é que a gente está aqui. E aí eles começaram esse projeto, mas logo após veio a pandemia e aí eles ficaram no ensino remoto. E, para nossa surpresa, pelo menos minha, né, eu fiquei, meu Deus, como é que eles vão reagir a esse ensino remoto? Será que eles vão ligar a câmera? Eles deram um show. Era o horário mais esperado do dia deles. Que horas é a hora que a gente vai entrar na aula? E todos eles abriam a câmera, conversavam e sabiam da vida um do outro. E nesse período, Merilande, nossa colega técnica em assuntos educacionais, pensou, né, como é que a gente pode fazer para poder não deixar esses meninos soltos, né, o Proeja solto nesse período, que a gente ainda estava sem saber como conduzir direito. E aí surgiu o projeto Proeja em Movimento. E aí eu passei um zap para cada um: você está fazendo o que aí? Me manda um vídeo, me manda uma foto do que vocês estão fazendo, do que vocês estão produzindo. E aí foi chuva. Toda semana a gente tinha uma publicação do trabalho na roça, do trabalho no trator, do trabalho na comunidade, da feira delivery, que é a associação, que já agora ela estava tendo tempo para organizar, estava distribuindo os alimentos. E isso foi, assim, gratificante. E isso... Esqueceu eles. Eles se sentiram importantes, eles se sentiram vistos, né? E a gente ficou feliz da vida com o resultado. Tanto é que, quando pensamos em retomar presencial, foi a primeira turma que a gente trouxe, foi o Proeja, justamente porque a gente imaginava como é que uma turma dessa vai formar sem prática. É um crime. E aí a gente organizou as aulas práticas, chamou os professores das aulas práticas, e a turma não teve tempo ruim, veio para as práticas, a gente fez quinzenalmente o período, eles vinham e faziam. Aí são as viagens técnicas, que a gente não pode deixar proporcionar para eles, porque é como se fosse um intercâmbio. É ele ver que o outro conseguiu, né, e que ele também pode conseguir. Uma coisa é ele estar, a gente falando da teoria ou da prática dentro de uma instituição, outra coisa é ele ir numa zona rural, numa comunidade, e ver a pessoa, né, na Feira da Diversidade em Maracás, vendendo seus produtos da agricultura familiar, falando do rendimento que estava tendo, né, no sítio onde tem um canteiro ecológico, onde existe uma lona por debaixo do canteiro, que a terra fica presa ali, e
E a água, em vez de ser irrigada por cima, ela vai por baixo. Então, assim, eram tecnologias sociais que eles desconheciam, porque não é da região, a região deles chove muito. Mas eles já olhavam com outros olhos e diziam, poxa, quem pensou nisso pensou direito. Coisa legal. E nesse dia, nós pedimos a eles que fizessem uma entrevista. Então, eles entrevistaram o organizador da Feira da Diversidade, o cliente que estava ali comprando e os vendedores que eram agricultores familiares que estavam ali vendendo. E depois eles fizeram uma discussão sobre o que eles perceberam, né, e absorveram desse dia, dessa viagem. Outra atividade foi, essa outra viagem, foi para visitar uma propriedade que pratica agricultura sintrópica lá em Jaguaquara. A proposta não foi minha, né, que sou da área de agronomia. A proposta foi da professora de química, que trabalhou com eles, que era sintropia, o que era agricultura sintrópica. Ela é da zona rural, ela tem essa sensibilidade e solicitou que a gente fizesse essa viagem. Ela conhecia o local e solicitou que a gente fizesse essa viagem. Nesse dia, o professor de agricultura foi, a professora de geografia foi, a professora de química, e foi um momento muito rico. E nós temos nessa turma agora, né, um aluno que é cadeirante. E a história dele é uma história bastante interessante, que eu não posso deixar de contar para vocês. Por quê? Porque ele não nasceu cadeirante. Né? Quando eu fui lá naquela primeira foto em Jiquiriçá falar com aquela turma, ele já estava naquela turma de EJA sentadinho lá, e ele ficou se perguntando, será que essa escola é para mim? Será que essa escola vai ter como eu estudar nela? E ele ficou, né, curioso, e no final da apresentação ele me perguntou, pró, lá eu tenho como estudar? E a gente imaginava os morros, né? As ladeiras. E aí a gente pensou, tem, pode ficar tranquilo. E nós pegamos a turma que disse que tinha interesse, pegamos o carro do IFE, fomos pegá-los e levamos no IFE para conhecer. E eu disse, ó, acessibilidade a gente já tem. Pelo menos, a gente já começou. Aí ele ficou, se animou, né? E aí ele fez a inscrição, se matriculou no curso. E que, para mim, foi uma surpresa. Por quê? A esposa dele falou que ele não saía, ele tinha muito medo de lidar com as pessoas. Porque, há uns anos atrás, ele foi para o Rio de Janeiro, ele trabalhava com esportes, dava boxe, e foi para uma comunidade para lidar, trabalhar com jovens em vulnerabilidade nessas comunidades. Teve um tiroteio, né, teve alguma coisa lá entre a polícia e a comunidade, e ele correu para o lado errado, ele não sabia onde ele estava, correu para o lado errado e a polícia deu um tiro nele. Por conta desse tiro, ele ficou nessa situação, nessa condição. E aí ele passou por um processo longo de depressão, tristeza, né, um ano quase dentro do hospital, e quando saiu ele não tinha forças para sair de casa, ele parou o estudo, parou tudo. Quando ele já estava na cidade dele, lá em depressão, um dia um amigo chamou ele para voltar para a capoeira. Ele falou, que capoeira? Como é que eu vou para a capoeira dessa forma, nessa condição? Ele falou, rapaz, eu vou lhe mostrar várias pessoas que jogam capoeira, que são mestres de capoeira e que são cadeirantes, e isso não é limitante para você, não. E foi a capoeira que resgatou ele da depressão. E ele começou a sair de casa. Mas ele ainda não imaginava que ele era capaz de voltar a estudar. Ele tinha tanta resistência que ele não entrava no ônibus. No dia que nós levamos eles na escola, ele não entrou no ônibus com a gente porque ele tinha vergonha de ser carregado e ser colocado no ônibus. E aí ele foi no carro próprio. Quando a esposa dele falou não, ele disse que vai ficar. A gente, né, pensamos, que desafio a gente tem pela frente. Como é que ele vai encarar esse curso, esse desafio, e nós junto com ele. Bom, vamos voltar aqui, é porque eu acabei me empolgando e falando dele antes da hora, mas pode passar. Essa foto aqui mostra esse aluno que está com a mala na mão. O nome dele é Ivanildo. Ele foi aluno da turma de 2021 da pandemia. E essa mulher que está do lado dele é a mãe dele. Ele formou e a mãe dele disse, agora quem vai estudar sou eu. E ele veio para a escola trazer ela no primeiro dia de aula. Entregou ela no alojamento e disse assim, agora é sua vez. Cheio de orgulho que ela está lá firme e forte, dando um banho de tudo de bom lá para a gente, ensinando a gente todos os dias. E aí a gente pensa, né? Como
o PROEJA, que é tão discriminado, tão invisível em alguns lugares, para a gente é um sinônimo de fortalecimento familiar. Fortalece esses laços, né? O alojamento é sinônimo de adaptação. O aluno, ele vai para casa, muitas vezes, quando ele está na escola, ele só está nas atividades. Mas o aluno que fica no alojamento, ele socializa, ele conversa, ele ouve o problema do outro, ele vivencia, ele acorda e dorme junto, ele conhece os defeitos, tem os conflitos, tem os BOs, mas ele se adapta àquela realidade, né? Ele socializa fácil. E o principal, ele se torna referência dentro da nossa escola. Por quê? Porque os nossos alunos do ensino médio olham para pessoas que já tiveram, que não tiveram a mesma oportunidade que eles, que voltaram para a escola para enfrentar os seus desafios, que estão ali, né, com todas as dificuldades, com família, com algumas limitações e estão lá enfrentando. E aí eles falam, é tio e tia, eles chamam o menino de tio. Tio Miguel, cadê tio isso? Cadê tia Berenice? Né? É, cadê Tonton? Tonton é o nosso Anderson que está na cadeira de rodas. E eles criam essa admiração, eles são admirados. E isso para eles não tem dinheiro que pague, é essa valorização que eles sentem. E aí, quando a gente levou, né, ele na escola, Anderson, aquele rapaz que eu falei antes para vocês, mostramos que nós já tínhamos começado o processo de acessibilidade com as rampas, com acessibilidade, mas quando ele começou a frequentar as aulas, ele relatou para a gente, Pró, eu vou desistir. Por que você vai desistir? Não está gostando, eu estou adorando. E a família dele, feliz da vida, porque disse que ele estava extremamente animado, cheio de pela vida, porque ele tinha voltado a estudar. Mas ele ia desistir. Um curso que era um dia inteiro, ele sentado em cima de uma cadeira de rodas, suava, né? Ele não tinha um local para ele descansar, um local para ele tomar banho, e a gente pensou, e agora? O que a gente vai fazer? A gente não pode perder esse aluno, de jeito nenhum. A gente precisa fazer alguma coisa. E aí foi quando a instituição entendeu a importância, a necessidade, e fez essa alteração no alojamento que ele ficava. Tinha um banheiro, né, que é o banheiro antigo, como eram os moldes antigos, e foi feito ao lado um banheiro com acessibilidade para que ele pudesse utilizar esse banheiro. E isso trouxe para ele um conforto. Então, quando ele está na instituição, ele também fica em casa, também dorme na escola. À noite, ele chama os alunos do ensino médio e faz uma roda de capoeira, porque ele é contramestre de capoeira hoje. Então, ele é um professor dentro da escola, ele é uma referência. Aqui tem uma bancada que, quando fez a alteração no alojamento, facilitou para que ele possa entrar com a cadeira dele, sentar para estudar, para fazer alguma refeição. A acessibilidade para ele ficou bem, bem mais fácil, porque os outros alojamentos eles são mais apertados. E aí são as gargalos que a gente pensou. Como é que a gente vai levar para o campo um aluno que é cadeirante? Será que a gente vai prejudicar ele de alguma forma? Será que a gente vai conseguir? Será que a gente não vai frustrar ele? De repente, a gente leva e chega lá e ele não consegue? E aí ele deu um show para a gente. Porque tudo que a gente propôs, se é viagem técnica, ele já vai no ônibus com a gente, com a cadeira dele lá fechadinha, junto. Ele vai no ônibus, ele participa, ele vai para as práticas. Ele, tudo que colocou, né, para ele, ele aceitou, ele abraçou. E nos ensinou como lidar, porque era uma situação nova. Aqui em cima foi na aula de agricultura, embaixo foi na aula de caprino, ele foi para caprino, os alunos, os colegas pegam ele, levam, ele já aceita, porque ele não aceitava ajuda de ninguém, ele aceita ajuda de todo mundo. Essa foto aí no meio foi agora na feira de saúde, que teve há 2 semanas atrás. Na feira de saúde, ele foi professor, teve uma oficina de capoeira e quem deu aula foi ele. E foi bastante cogitado, teve bastante alunos, e ele deu um show para todo mundo. E aí, para finalizar, né, a gente refletir um pouquinho sobre isso. O campo é lugar de vida, onde as pessoas podem morar, trabalhar, estudar com dignidade, e quem tem o seu lugar, a sua identidade cultural. O campo não é só lugar da produção agropecuária, agroindustrial, latifúndio e grilagem de terras. Por isso, o campo é lugar de vida, sobretudo de educação. Obrigada. É, gente... E aí eu pergunto para vocês o que falar, né? Falar da educação de jovens e adultos com todas as reflexões que foram dadas para a gente agora, com exemplos
Né? Quando Patrícia estava falando, aí de quando eu entrei, uma das turmas que eu ministrei aula foi justamente para como é chamado, por conta do programa. Nessa turma, para além de ser de educação de jovens e adultos, nós tínhamos uma diversidade de alunos com necessidades específicas. Nós tínhamos cego, baixa visão, surdas, deficiência múltipla e também deficiência no público. É um público específico, educação de jovens e adultos, alunos. E beleza. Eu tive a oportunidade, eu vou só relatar rapidinho. Experiência que a parte estava essa. Eu me recordei dessas experiências. Sem chegada no IFE. Essa turma era um desafio para mim. Justamente por essa razão. É porque eu estava reestruturada no Instituto, me adaptando à forma de trabalho no Instituto. Como é que é? Jovens e adultos, apesar de já que eu estava com a educação, era professora, faz uma peça por natureza. Né? E aí, justamente, propus a esses alunos um projeto para que eles pudessem fazer. Para sensibilizar eles. Nessa época, a turma era. Eles se sentiam inferiorizados. Era outro. Por essa razão, eu propus um projeto. Assim, passar as experiências deles para o ensino. E eles se sentiam incapazes. Eu mostrei. Não. E a gente fez o projeto. Eles escreveram. E a culminância. Falar sobre. Da educação de jovens e adultos. Eles fizeram todo. Resumindo, foi um processo longo, né? Ao final, eles iam. Onde eles fizeram uma dinâmica com os alunos. Para cinco. Estavam encontrando. Quantos professores. E a partir daqui. A integração da arte e o convite deles. Foi passaram a pessoa. Não são, nunca foram e nunca vão ser. Mas, no ano posterior, eu propus um projeto com outra perspectiva de. Mas que para eles desenvolveram. E aí foi com nossos alunos, educação de jovens e adultos. Felizmente, está ofertando, ainda mais ofertando. Proeja. Aí o que é que fizeram? Nós fizemos a proposta. A proposta que, como projeto, foi brinquedo de uma cultura. E a gente foi desenvolver um projeto numa experiência de educação inclusiva operacional com crianças com deficiência, necessidades educacionais e lá da prefeitura. E a partir disso, eles apresentaram em outras escolas. E dentro dessa turma, hoje já se tornou pedagoga, agarrando dela, cada noite. Ela contou a história dela e a perspectiva dela, qual foi a mudança a partir da entrada do IFE baiano. Né? Então, a gente tem alunos que a gente não tem como fechar os olhos ou mascarar, a gente precisa ficar. Nós tínhamos um aluno de educação. Do campus, que era aluno com deficiência, que também fazia uma interação muito grande com os meninos. E foi aluno classificado em primeiro lugar no do ensino superior. Então, isso é um fruto da educação de jovens e adultos. Então, trazer isso à tona, perceber o potencial. Então, quando eu percebo, quando eu vejo as experiências de nossa, a necessidade, nós precisamos. Aí, para os adultos, dentro da nossa rede, novas
da capacidade, no potencial que ela tem, né? E busca ativa, todas as estratégias para que, de fato, consolidar mesmo a nossa educação baiana. Mas, Neila e Patrícia, eu gostaria de agradecer vocês. E agora eu vou abrir, né, a franquia. Ah, tá, tem um vídeo mais para passar. Só para finalizar, a partir da. Escola aqui só traz muita sabedoria para quem estuda aqui. É mesmo, Inga? O IF é, sim. Ué. Eu vim aprender e até agora o que eu aprendi está assim, uma maravilha. Vai dar para mudar muita coisa na agricultura lá na minha região. Imaginou um dia? Quando era escola técnica, eu ia falar, mas eu disse, quando é que eu vou entrar ali como aluno? Nunca. E já ficando idoso? Não, idoso. a gente não pensava nunca em vir estudar aqui. E quando surgiu a oportunidade, a gente veio e abraçou de unhas e dentes. Soltou não, né? Satisfeitíssimo. É isso aí. Valeu, Miguel. Com pena, porque tá chegando já o final do curso, né? Acontece. Aí já vai descer essa ladeira aí, chorando como sempre os outros que descem, pai. Vai passar o portão, né? Quando passar ali o portão, moço. Mas uma coisa certa, a gente vai deixar aqui dentro muitas amizades. E com certeza as portas abertas para voltar outro dia para pegar informações que vão surgir lá fora, ou vai surgir informações, dúvidas, e a gente vem buscar soluções aqui dentro com os mestres que a gente deixou aqui, né? Com certeza. Valeu, Miguel. Valeu, seu Miguel. Valeu. Aí, né, foi um depoimento importante. Você vê que ele fala com penar, né? Ele fala com sentimento que já está finalizando, né? E isso denota justamente o que representa a instituição para ele, o que representa o curso para ele. Então, como eu falei, vamos aí abrir o bloco, né, para a pergunta, professora Eudonice, Tavo e Ronaldo. Honra pelas as três, André Arrego. Uma honra ter companheira de luta. Vocês sabem que eu sou uma defensora. Fiquei pensando que vocês iam me trazer respostas. Né? É assim, do outro lado, a gente está na gestão, e eu estou com alguns gestores aqui presentes. Planejamento estratégico de 2018, nós fomos de unidade em unidade, pedindo diretores para cada unidade colocasse um curso de educação de jovens e adultos. Entretanto, aquela vontade política, ao não querer, eu sou mais direta, né? Ela perpassa a nossa construção sociológica e profissional. Esse é um desafio, porque há 10 anos nós dizíamos que era porque faltava política. Pegamos lá, metemos a mão, escreve. Agora precisa de um conselho. Todo esse construto, ele é necessário. Mas eu fico com a pergunta, e eu vou fazer essa pergunta à banca. A mitificação da EJA também me preocupa. Porque por mitificá-la de tal forma que se usa como argumento
para não fazer. E às vezes o menos é mais. Eu estou muito acostumada com menos é mais. Instituições, elas constroem com muito menos. Mas uma pergunta. Para a reflexão dos documentos que trabalha, e essa mitificação em torno da EJA também. Isso me preocupa também. É uma outra pergunta. A gente vem discutindo. A professora Arlene Malta não está nem aqui. Eu gosto de falar quando as pessoas não estão presentes. Mas eu telefonei para ela à época que ela se aposentar. Professora, temos que fazer alguma coisa. Movimentar em torno. É também qual é o lugar da EJA. Porque a classe trabalhadora, a gente colocou agora uma coordenação, que ela está em projeto piloto, que é cursos e vagas. Todos os estudantes esperam impitoriamente do subsequente noturno. Não, dizendo aqui que a EJA está exclusivamente delegada ao curso noturno. Mas esse é um ponto que a gente tem que discutir, pautar nosso planejamento. Não há como mais, depois de 12, 14, 100 anos, né, funcionar da mesma forma. Outra pergunta, o que é agricultura sintrópica? É uma pergunta, as pessoas falam esses termos aí, a gente fica aqui, né, amigo? Mas, assim, queria primeiro assim, dizer que quando Santo Inês faz EJA, não é desafio para mais ninguém. É porque se tem dificuldades, né, do ponto de vista geográfico, é isso. Eu teria uma pergunta, vocês que fazem EJA, e está lá a Sandrinha lá atrás também, a mulher da EJA, como nós vamos, e aqui eu estou falando que não é desejo, eu acompanhei vários gestores, tenho aqui presente alguns que tentaram colocar o curso no campus, mas isso não perpassa pela decisão do gestor, porque quando a gente quer, o curso sai. Sai, a gente não tem professor, a gente não tem cadeira, a gente não tem laboratório, a gente não tem infraestrutura, a gente faz todo o processo necessário para que esse curso se monta curso de graduações, são muito mais complexos. Mas a pergunta é, por que as pessoas pegam a... Boa tarde, meu nome é Gustavo, eu sou mestrando do PROFEPT aqui do Campus Catu, agradecendo a partilha de vocês, realmente como a professora falou, cada palavra de vocês emana amor, uma crença forte naquilo que desejam quanto projeto de sociedade. Quanto a Pro perguntava, e eu também aqui me questionava, é por que não tem. Estamos caminhando aí para esse projeto de sociedade que não gosta. Preto, do idoso, da classe que vive do trabalho. A mulher, principalmente. Todas as machistas, sexistas, que a gente já conhece e é tão presente na nossa sociedade. A minha pergunta é, por que é que nós tínhamos e hoje nós não temos mais? Para André. Para a professora... Oh, Eila, desculpa. Para a professora Patrícia. Eu sou professor de uma escola do campo, Pedagogia de Alternância, da Fundação José Carvalho, que funciona já há 33 anos, a escola que eu trabalho, e a outra já... E aí, coloca a imagem daquela mãe que toca de maneira profunda, porque a gente percebe que o que a gente faz, a gente toca vidas, a gente transforma. E aí eu fiquei curioso que a nossa periodização é 30 por 30, 30 no tempo escola e 30 no tempo cidade. E a de vocês funciona com 7. Eu queria saber o porquê da escolha com 7, qual, se vocês só atendem ao município de Santo Inês.
ou se você tem alunos de outros municípios. Boa tarde. Primeiro, parabéns. Ouvi a emoção de você. Eu queria... Eu acho que é também real nos outros campos. E muito do... Para a gente... Aí a gente, devido a circunstâncias, principalmente das comunidades, como se daria esses horários à noite, associando prática? Por exemplo, um curso de agropecuária, final de semana. Um colega que ele é muito devoto e ele já relatou em terra reunião esse curso de agropecuária com pedagogia da alternância. Eu gostaria que você falasse mais. Parabéns. Pergunta. A gente tinha um objetivo, né, muito claro com essa pergunta, que era esse. Pegando, né? Era mobilizar. Olhar para as nossas. Patrícia mostrou aqui nas fotos. Por que que a gente fez isso? Nosso primeiro mês, a gente quer fazê-los falar sobre esses. Na rede federal e no Ipaiano. E aí, o Donice, você mexe numa coisa a gente, cara, assim, por que que a gente para abrir cultura, para abrir situação, né? A gente tem e a gente não faz a mesma mobilização em torno da educação de jovens e adultos. Do meu ponto de vista, dando a partilhando parte da resposta de uma pergunta nas questões que eu estava levando. Porque o sujeito da EJA é esse aqui que participou. É o cadeirante que teve depressão, né, sofreu um acidente, precisou ir para a escola. É a senhora que precisou parar de estudar porque engravidou e tem seu. E ela agora precisa lidar com essa nova realidade ou com essa antiga realidade, mas quer voltar para a escola. É o trabalhador do campo, de fato, não tem, mas quer ter a sua escolarização. E olha para a gente com um espaço que não é dele. É o que a gente mais ouve nos processos na EJA. Será que aquele lugar é para nós? Né? Será aquele instituto ali é para os meninos, né? Para o povo que vai fazer faculdade? É espaço para nós. Junto com as nossas comunidades, entender que nós fazemos educação para o popular, para o pobre, para a mulher, para o quilombola, para o ribeirinho. Na educação de jovens e adultos, é por isso que aparecem tantos cadeirantes cegos. A primeira turma que abriu tinha dois cegos, três surdos. Uma turma de 40 estudantes, né, na primeira, olhou para a gente, parece que aqui alguém vai olhar para a gente. Né? É diferente, a gente olha diferente para ele. E a gente, o que atua nesse estudo, tem dificuldade em lidar com o pobre, que tem as suas muito específicas, que não tem a farda para frequentar aula prática, que ele vai precisar naquele momento para aula técnica, para visita técnica, se precisar levar uma grana para a refeição, ele não tem. E a gente tem fechado, né, lógica nessa aura de que fazemos educação, e de fato fazemos, de qualidade, que a gente fecha as portas para o pobre. E o pobre está na EJA. Se vocês observarem os indicadores de todos os... Todo mundo da EJA aqui, olhar para os seus... Onde que está a população mais pobre dos seus campos? Na EJA.
Então, para a gente superar essa dificuldade que a gente tem política, a gente primeiro tem que assumir que a nossa instituição fazer educação para pobre. E, portanto, precisa ter o lugar do pobre nas nossas instituições. Compreende? É por isso que a assistência estudantil ela precisa olhar para esse sujeito. É por isso que eu, como professora, quando chego lá, né, que eu dou aula na EJA, e vou propor uma atividade que o aluno tem vergonha de escrever, entender que ele passou por um processo de alfabetização muito ruim e que, para fazer meu trabalho, eu não consegui dar esses traços da pobreza ao longo da trabalhador e como popular. E os princípios da educação popular precisam... Então, para a gente avançar, o objetivo dessa mesa é atingir a experiência que ou diz para a gente, qualquer um que tenha o interesse de se colocar nessa comunidade, dialogar com a comunidade, de entender as suas reais demandas formativas e de organizar seu espaço educativo para atendê-las, vai conseguir a EJA. E a gente, no movimento, sempre qualquer professor, qualquer bom professor, é bom professor de qualquer coisa, porque o nosso aluno também dentro das suas dificuldades, dentro das suas dificuldades formativas. O nosso aluno do ensino também precisa ser visto. A gente, muitas vezes, observa aí. Essa é uma questão que pega aí, né, nas nossas... E a gente entende, viu, Gustavo, que esse abre e fecha, ele acaba acontecendo e a gente também precisa. Porque muitas vezes as nossas ofertas são endógenas. A gente acha que o que a gente oferta é importante. E aí, quando você vai feito, é importante perdendo a oportunidade com a comunidade onde a gente está inserido. Né? E também, quando a comunidade lá em 2003, ela chegou lá, da educação profissional. E aí todo mundo abre EJA. E aí eu citei ali, se você para as antigas agrotécnicas, abriu EJA. Aí quando as coisas começaram a acontecer, a gente começou a observar que a gente não tinha feito esse diálogo, a gente não tinha se preparado, a gente não tinha formação de professor. E aí nós mesmos, não foram só os fazendo, nós mesmos fazendo práticas. E o caminho... Né? Se a gente não... Ó, eu vi a experiência... Eu pergunto a vocês, acham que esse curso... A partir desse... Feitos de... Então, como é que a gente faz isso? Percurso de... Excelente. Lógica. E exemplo. Como a gente pode, de fato, estar fazendo... de Gustavo, mas eu esqueci. Ah. É o mais porque nada, mas dessa dinâmica. A gente está fazendo isso. Pedagogia do. Mas eles não. É grau, né? Mas quem. Acaba organizando. Faz um levantamento. Das demandas, das realidades. E aí a gente mantém o período fixo para que eles não. Períodos das interatividades. E aí se. Passam
é com água, mas eles vêm no período de... Geralmente, produção, eles devem... A partir dessa... Aí eu sou professora. Volta e aí a... Um pouquinho, né? A gente gosta de, né? Então, tem aula manhã e tarde. E à noite, mas assim, como eles ficam internos, nos dá uma possibilidade a mais. Fazer uma reunião, assistir um, fazer um diálogo, para pensar em fazer alguma atividade com eles. Essa possibilidade é a mais. E eles se unem muito. O fato deles ficarem muito juntos facilita, porque eles se ajudam. Eles sentam para fazer os trabalhos juntos, eles estudam juntos, eles discutem juntos a questão do... E a gente orienta que não leve muito trabalho para casa. Então, assim, quanto mais eles puderem fazer entre si, melhor. Porque quando chega em casa, existem as outras responsabilidades que cada um tem. Então, eles levam isso a sério. Então, todas as vezes que eu vou à noite no campus, normalmente, cadê os meninos? Está um grupo na biblioteca, outro grupo está na cantina, outro grupo está no alojamento, mas estão se ajudando. E eles aprendem muito isso, porque desde o primeiro módulo a gente fala com eles, a gente estimula muito isso. Ninguém aqui vai fazer nada sozinho. Vocês precisam segurar na mão do outro, porque você tem dificuldade nisso, o outro tem em outra área, mas você pode ajudar ele nisso, vai te ajudar nisso. E a gente, eles criam essa relação de família. Eles saem de lá com a sensação de família. Aquele vídeo que vocês viram, aquela turma saiu de lá chorando, dizendo, a gente queria ficar mais tempo, a gente quer mais, hein? A gente dizendo, não, agora não tem como mais, já acabou. Mas eles saem dizendo, a família do Proeja, né? Com todos os BOs que acontecem, os conflitos são normais, mas eles criam esse laço. E isso faz com que, na hora que um fala, vou desistir, ó, professora, fulano falou que vai desistir, vai lá, conversa com ele, porque a gente já conversou, não tem mais argumento. E eles fazem essa rede de sustentação. O que possibilita que isso aconteça é o fato deles passarem esse tempo. Né? Que talvez se eles só chegassem, assistissem a aula e fossem embora, não cria esse vínculo. Possibilidade. O outro falou a respeito do período, né? A gente pensou, quando pensou na construção do PPP, fosse uma... ele precisa, pode ficar muito tempo ausente. Um adulto já tem uma família que tem trabalho. Então, uma semana já é muito. Eles no início eles já vão assim, ah, eu vou passar uma semana em casa, será que eu vou... No final, eu tinha... discurso de algumas que dizia assim, agora é o meu momento, domingo eu já fico ansiosa porque eu vou para o quinta-feira. Mas já dizendo assim, eu estou livre de família, de preocupação, lá eu vou estar, vou só estudar. Mas o fato de fosse mais tempo, quando a gente fala assim, às vezes, será que vocês não poderiam para a gente repor uma aula no sábado de manhã? Pode não. Sábado a gente já tem que ir, é o corre-corre, de levar para a feira, de fazer o mercado, de, né, de resolver as coisas. E aí a gente realmente é uma semana ali travado para que eles possam estar liberados para voltar para casa, porque se a gente tira ele muito tempo, ele perde o vínculo. Das duas, uma, ou ele esquece a escola, deixa no... ou ele deixa de ser agricultor. E aí vai pensar, talvez se perca nesse... Ele vai seguir fazendo um curso. Perguntou o que é agricultura sintrópica. Agricultura sintrópica é uma faz parte da agrofloresta, né, que quando a produção de com as árvores, com a floresta, a gente não precisa desmatar para produzir alimento. A floresta só produz de forma sustentável, né, e ordenada. E a agricultura sintrópica é justamente a forma de você produzir sem colocar adubo nenhum, sem usar nenhum tipo de agrotóxico, matar. Na floresta, você tem plantas de verduras, de raízes, você consegue manter um ambiente extremamente equilibrado, né, e com o mínimo, porque você não tem nada de insetos.
Boa tarde. Flávio, quero parabenizar a experiência. E assim, a gente tem, acho que essa experiência de Santa Inês, também de pensar a questão da pedagogia da alternância do IF Baiano, eu acho muito importante, muito rica, porque é uma longa trajetória, né, do movimento da pedagogia da alternância, da educação do campo, todo o movimento também do próprio Pronera, né, traz uma experiência também fantástica, não só da educação técnica, de ensino médio, mas também superior, de pós-graduação. Então, nós temos que pensar esse novo período agora que se abre, com um novo governo, e a gente espera com mais recursos. Eu entrei recentemente agora, entrei em junho, e tudo que a gente pensa em fazer de coisa nova se esbarra no dinheiro, né? No recurso, no dinheiro para nada. Então, a gente também espera que a gente consiga, a partir desse novo período, assim, e aí tem que ser uma luta para a gente avançar na questão de recursos para esse tipo de experiências no IF Baiano, e para isso, primeiramente, precisa se articular com os movimentos sociais, movimento de luta pela reforma agrária, para retomar o Pronera, retomar o Programa Nacional de Educação do Campo, retomar todas as experiências da pedagogia da alternância, que tem aí as escolas famílias agrícolas. A gente precisa fazer essa articulação e também buscar incorporar mais os princípios, as práticas da educação do campo na nossa prática, no dia a dia, em especial dos cursos mais voltados aí ao campo, né? Então, acho que a gente tem esse grande desafio para esse novo período, assim, buscar alianças para a gente ampliar essas experiências, né, consolidá-las, pensar também em possibilidades, inclusive, no ensino superior, de aplicar experiências de pedagogia da alternância no ensino superior. A exemplo, né, a FRB tem um curso de licenciatura em educação do campo, da pedagogia da alternância, a UNEB criou recentemente agora um curso bacharelado em agroecologia, utilizando a pedagogia da alternância, Pronera formou advogados, agrônomos, pedagogos, através da pedagogia da alternância. Então, como é que a gente amplia a nossa experiência, o nosso conhecimento e a aplicação prática disso no IF Baiano? A gente precisa estar permeável a essas experiências e nos lançar a esse desafio, né? Então, acho que é isso, buscar alianças para ampliar o recurso e fortalecer essas experiências, né? Assim, quando eu entrei, eu pensei logo, né, assim, a questão dos cursos subsequentes, só para concluir, para não me alongar muito, os subsequentes, se, por exemplo, a experiência que a gente teve lá no Campo Chique, foi um esvaziamento dos cursos subsequentes. Pensei, bom, uma alternativa a isso é a gente pensar na pedagogia da alternância. Se esse público ele não consegue acompanhar os cursos subsequentes, como é que será que a pedagogia da alternância não é uma alternativa? A gente não pode aplicar a pedagogia da alternância também nas mesmas modalidades como a gente aplica os cursos regulares. Então, também é uma lógica pensar o currículo, pensar o projeto pedagógico também diferenciado, né? Então, são vários desafios que estão colocados. Eu acho que me interessa muito, vou querer partilhar mais experiência com vocês, buscar o projeto, para a gente buscar também implementar a experiência desse tipo lá no Campo Chique. Então, é isso. Novamente, parabéns e sucesso aí. Vale você. Mais alguém, gente? Só o Gustavo. Oi. Aí. Só o Gustavo e a gente encerra, porque não. Daqui a pouco... Eu estou com o microfone aqui. Ah, tá. Não vi, não. Desculpa. Boa tarde, gente. Gustavo? Depois eu te passo o microfone. Boa tarde a todos, todas e todes. Eu sou a professora Etienne do campus Serrinha. E é atual me ficar de pé? Ai, meu Deus. Ah, tão confortável sentadinha. Brincadeira. Em primeiro lugar, dizer que discutir a EJA é algo importante enquanto IF Baiano, e Neila está, né, todo dia no meu ouvido. E senti, viu, Patrícia, ela limpou a lágrima, eu prestei atenção. Ela limpou aí a ouro, porque eu sei que ela também se emocionou com tantas experiências positivas. É importante compartilhar essas experiências para a gente fortalecer cada vez mais a EJA. Eu acho que minha pergunta, eu vou linkar um pouquinho com a mesa anterior, que tratava de evasão. E aí, pela experiência... Em Serrinha, a gente tem um problema grande de evasão no curso de agroindústria, que é o curso. Por exemplo, eu, semana passada, apareceu que... Ali, na Bahia inteira, né? Mas, falando de Serrinha, parece que toda a chuva do mundo caiu em Serrinha. E aí ficava intransitável. E a turma da terceira série de agroindústria inteira não pôde comparecer à aula.
por conta da chuva. Então, a gente tem muitas questões de transporte, chove, é aquele estudante que ele precisa trabalhar e ele chega atrasado e ele não consegue ficar. E aí, a minha pergunta vai para a Patrícia, na verdade. Né? Você acha que, por exemplo, essa questão da infraestrutura que Santa Inês tem com o alojamento, se isso facilita melhor essa questão de diminuir a evasão ou não? Se isso é um fator importante, porque aí eu já, na minha cabecinha, já veio aqui, eu falei, meu Deus do céu, é sincerinha, um alojamento. E se eu conseguisse, eu já estou quase, cadê meu diretor? Está aqui, gente? Já estou quase pedindo verba para construir um alojamento lá em Serrinha também, para a gente pensar nessas estratégias de redução da evasão para os cursos, que eu acho que é uma das principais custas, além dessa questão da gente buscar ativamente esse público da EJA, que a gente não faz enquanto não, é como a Neila trouxe, a gente espera que ele, né, venha, a gente acha que a gente está ofertando o que é o ideal e não é, e a gente não faz essa busca ativa, e a gente pensar estratégias também para fazer com que ele permaneça, consiga concluir o curso, porque a gente começa com uma quantidade de alunos, às vezes não consegue fazer com que grande parte daqueles alunos concluam o curso. Né? Então, se essa questão em Santa Inês, ele tem a possibilidade do alojamento, se isso é um dos fatores que possibilita, né, que o curso tenha tantas experiências exitosas como as aqui apresentadas. O professor ali tocou num ponto que eu acho interessante. Nós trabalhamos em rede. Eu trabalho na rede JC, vocês na rede do IFE Baiano. Só que as nossas redes, elas são rasgadas, dialogam. Por que que nós não dialogamos com o pessoal da UFR? Por que que nós não temos grupos de articulação? Porque nós fazemos isso, nós fazemos educação de alternância, utilizamos a pedagogia de alternância, mas por que esse diálogo, todas essas acontece para o fortalecimento do que a gente já faz? Só comentar rapidinho. Ela termina andando com o colega Rafael, né? Então, quero parabenizar aí pela fala, né? Eu particularmente tenho experiência com a educação já há um certo tempo, com o estado e município, já lido com esse universo, né? Da EJA. Realmente enfrenta uma série de situações. Precisaríamos de um encontro muito mais amplo para poder entender melhor, né? Trazer esses desafios também para os colegas que muitas das vezes não tiveram essa mesma relação assim, próxima. Né? Começar realmente é desafiador mesmo, não é fácil. Então, hoje, estou enquanto direção-geral lá do Campus Lapa, um território bem vasto, né, com uma série também de grupos. Essa demanda ela é muito presente, a gente tem conversado muito, né, com a professora Eunice Andréa, e a gente sabe da necessidade de atender, né, buscar esse público para poder caminhar junto com eles, apoiá-los no processo formativo. Mas existe um outro lado da moeda também, gente, que é muito difícil. Quando eu escutei ali a colega falar sobre a questão da residência, né, para vocês terem ideia, a gente trabalhou, e aí também falando um pouco aqui do Gustavo, nós trabalhamos com a Fundifran, com o Movimento Quilombola, com uma série de grupos, a própria UNEB, que já tem experiência. Construímos um projeto, apresentamos ao INCRA, é um projeto muito bem construído, e o INCRA foi destruído. Né? É um recurso que nós teríamos para colocar um curso de agronomia em regime de alternância para atender, né, o público lá no território Velho Chico, e a gente não conseguiu romper. E a gente parou a escola para fazer. Obviamente que talvez essa primeira experiência poderia ser num outro técnico, começar talvez de uma maneira mais tímida, mas a comunidade ela tem as suas vontades também que a gente tem que ouvir. Então, quando a gente chegou com cursos numa outra dimensão, a comunidade disse, não, vocês têm agronomia, a gente quer agronomia também, por que não vai oferecer agronomia para os quilombolas? E
E aí, quando a gente foi construir o projeto, ribeirinhos também queriam, os assentados queriam. A gente só podia colocar uma turma, duas turmas. Então, é um processo muito complexo fazer esse diálogo. E eu acho que aí, obviamente, né, nós, enquanto instituição, precisamos também dizer até onde a gente pode atender. Porque é, quando a gente abre as portas, e isso é uma obrigação nossa, é fato, a gente tem que deixar muito claro até que ponto a gente pode atender. Porque, até então, essa dimensão do limite, né, ela fica um pouco perdida e a gente também se perde no processo, correndo o risco de não só frustrar a comunidade, como também frustrar a própria equipe. Como foi o caso, essa experiência que nós tivemos. Então, hoje a gente está dialogando, tem um grupo de trabalho pensando como a gente vai atender essa comunidade, levando em consideração que nós não temos a residência, né? Estamos a 15 quilômetros do campus, temos uma dificuldade com o transporte noturno ou em outros turnos. E, para além disso, a demanda da comunidade, porque a comunidade não quer qualquer curso. Né? Não, nós queremos curso de graduação, de pós-graduação. É interessante, a gente tem que trazer isso para a mesa mesmo, tem que discutir. Parabenizar mais uma vez pela escolha, né, do tema aqui. Acho que é importante a gente trazer isso porque realmente precisamos avançar. Né? Então, eu também acho que é importante dizer que essa questão política, né, realmente não pode ficar só no colo, gente. Quem está nas direções gerais, de quem está aqui na reitoria, é uma demanda de todo coletivo. Certo? Vamos conversar com a comunidade, mas todo mundo é FBaiano. Porque a questão orçamentária, ela praticamente fechou os campi. É difícil a gente até deixar mais transparente, porque, às vezes, parece que a gente está sendo assim, né? Está falando uma coisa que todo mundo já repete. Não, praticamente fechou os campi. Nós não sabemos agora, não sei se tem mais algum colega aqui da direção-geral, Pedro está ali de chique-chique, como é que a gente vai pagar água, luz, terceirizado até dezembro, até o final do ano. Então, estamos aí com a iminência de ter que responder judicialmente. Eu, CIAP, CIAP do colega ali. É, porque é isso, o processo vem diretamente aqui. Então, a gente está dormindo com isso. Tem que demitir, tem que tomar atitudes que, às vezes, os colegas não sabem. Então, uma coisa nós temos de muita força, eu repito sempre, essa qualidade, né, a nossa sensibilidade, a nossa formação, nosso potencial, e isso não nos tiraram ainda. Espero que não nos tirem, porque, apesar de ver muita gente desmotivado, a gente ainda tem uma equipe muito motivada buscando reverter esse quadro, e a gente espera que agora a gente tenha aí fôlego para trabalhar com mais energia aí nesse. Certamente, pelo menos, eu tenho visto entre os meus colegas lá de Lapa, é que essa é uma atuação que nós vamos lá. Então, peço que a gente repita outros momentos como esse, inclusive no CODI, em outros, né, outros espaços, essa discussão ela se faça mais presente, né, apesar de já ter muita coisa. Parabéns. Perguntar. O horário ele já está correndo para a Lagoinha. Está na loja. Está correndo. Mas eu acho que é realmente. Passando dentro da quando ele lá naquela movimento positivo. Outro colega, alunos, lugares diferentes. Não tem uma. Três, quatro. Porque um é da região. E aí, quando.
água no... tem... em outras possibilidades também. E aí, professor... Era o sonho deles, né? Eu queria estudar lá, mas minha mãe não deixou. Eu queria estudar lá, mas era prova, eu tive medo. Eu queria estudar lá, mas é caro, acha que paga. E o curso subsequente na alternância dá essa possibilidade, porque você reduz o tempo, você consegue fazer um curso de um ano e meio, no máximo dois. Então ele vai fazer o curso e ao mesmo tempo não vai perder a profissão dele, que é ser agricultor. Né? Isso é um, inclusive, lá em Santa Inês, a gente já começou a construir o EPC para um curso subsequente em agropecuária, mas ainda não tivemos perna para terminar. Tá, o projeto está em cima da mesa, a gente olhando para ele, dizendo que a gente tem um público muito grande que precisa desse curso nesse formato. É, só, assim, acho que a gente, o caminho da discussão é esse mesmo, né? É, professor Jean-Angelo, né, falou, desse lugar que eu trago, eu conto esse dedinho aí, né, dessa vontade política, de fato não é a vontade do gestor, né, é uma vontade institucional, né, a gente precisa mobilizar, na verdade é o TAI, que está lá no grupo pedagógico, né, que está também fazendo acompanhamento, a gente precisa mobilizar o terceirizado, que dialoga com a comunidade muitas vezes mais do que nós. A gente precisa mobilizar o professor. E que, de repente, ele vai precisar, né, olhar a partir de outros olhos essa oferta. Então, é vontade nesse sentido, né, uma vontade institucional. Porque a gente, de fato, só vai fazer isso quando for um entendimento institucional do que a gente precisa fazer. E aí eu vou citar o exemplo do IFG, que hoje, que é o... Todos os campi do IFG têm um curso de EJA. E tem campos do IFG que tem mais de um curso de EJA. E isso nasceu a partir. Depois isso foi discutido institucionalmente e foi decidido institucionalmente que esse seria um compromisso do Instituto Federal de Goiás de ter curso de EJA em todos os campi. Então, quando o campus abre, já abre com o curso de EJA. Então, assim, não é uma vontade do gestor, é uma vontade da comunidade. E isso vai precisar estar expresso também, de novo, nos nossos documentos, mas também nas nossas práticas, né? E aí, curiosamente, eu fui ler o nosso PDI 2021-2025 e tem muitos campi que sinalizaram aberturas de curso de EJA. Em 2022, eu sei que foi a pandemia... Eu sei que a gente está vivendo um outro movimento de retomar as nossas ações, na expectativa, né, de um governo que nos dê condições de fazer, de fato, nosso trabalho. Mas, assim, quais os caminhos que a gente trilhou para abrir esses cursos até então? Então, precisa ser, de fato, uma vontade coletiva. O IFE Baiano tem que olhar e dizer assim, vou assumir nosso compromisso social de ofertar cursos para a educação, para a classe trabalhadora, e a forma de fazer isso é na educação de jovens e adultos, então a gente vai se organizar para isso. Sem a gente fazer esse caminho, vai ficar sempre nessa vontade que é local, na vontade que é de quem se envolve, na vontade, de muitas vezes, de quem mora ou de quem nasceu naquela região onde o campus está inserido. Então, assim, eu me vejo no curso de Serrinha, porque eu nasci ali, nasci em Ixu, está a 22 quilômetros, conheço a população do campo, meus pais, né, sou neta de agricultores, meus pais, para poder estudar, tiveram que sair da roça para ir para a cidade. Então, eu vejo essa demanda para esses sujeitos. Né? Então, não pode prescindir só dessa vontade, tem que ser mesmo essa vontade institucional. Mas, já encerrando, né, André? André me olhando ali com a cara de que... Pare, por favor, mulher. Queria agradecer, né, a presença de vocês.
queria dizer que a gente está sempre disponível. Ah, tem uma questão que o professor levantou ali e que Gustavo também falou sobre as redes, e que eu acho que é fundamental. A gente tem discutido, principalmente nos fóruns de EJA, a demanda da gente pensar a EJA como intersetorial. Não adianta também a gente só fazer esse movimento dentro da educação, porque esse sujeito não tem onde morar, porque esse sujeito, quando fica doente, não tem acesso ao SUS, porque esse sujeito, quando perde o emprego, não tem acesso à assistência social. Né? Então, assim, a gente precisa pensar que esse sujeito que é pobre, que está buscando sua escolarização, a gente precisa olhar para ele de uma forma também integral, né? Como um ser humano detentor de direitos e que, nesse momento, continua sendo a ele negado. E aí a gente precisa pensar a EJA também a partir desse lugar. Então, a gente já tem alguns movimentos, né? Pode olhar, os alunos compram óculos, colocam, às vezes, aparelho e tal, porque não tem condição de fazer isso fora das nossas instituições. Né? Eu tenho uma aluna, terminou ano passado, que ela disse, pró, eu só consegui trocar meu óculos porque eu já era aluna do IFE Baiano, e o IFE Baiano tem uma assistência estudantil que me ajuda a pagar o óculos. E, quando eu sair daqui, eu não sei como eu vou fazer, né, se não trabalhar imediatamente para poder trocar o óculos no período seguinte. Então, é uma demanda dessas, que é fluxo contínuo, e a gente vai precisar sempre dialogar. E com a educação do campo, eu acho que é, vamos dizer assim, a essência do IFE Baiano. A gente precisa se aproximar dos movimentos de educação do campo, do Fórum de Educação do Campo da Bahia, dos Fóruns de Educação do Campo do Brasil, para entender, inclusive, essa demanda do trabalhador do campo, como essa que Patrícia apresentou aqui, que aparece na EJA, tá, gente? Mas vai aparecer nos nossos cursos de agropecuária, vai aparecer nos nossos cursos de agroindústria, vai aparecer nos nossos cursos de agroecologia, vai aparecer na agronomia. Né? São movimentos que os trabalhadores do campo têm feito e a gente precisa aí de estar mesmo, né, nesse trabalho em rede. Então, queria mesmo agora sim, acabando, né, agradecer a presença de vocês e dizer que a gente está, né, nessa caminhada aí, já tem um tempo e está disponível para poder continuar ampliando essa discussão. Como o professor Jeângelo falou, talvez ampliar em outros momentos, em outros lugares no IFE Baiano, com outros colegas. Nós duas aqui, né, estamos no projeto, mas tem outras pessoas no IFE Baiano trabalhando na EJA, construindo a EJA, que também podem trazer suas experiências. E a gente está disponível, né? Queria realmente agradecer e dizer que o espaço da EJA no IFE Baiano tem que ser por nós. Né? Nós, enquanto comunidade, é que mesmo precisamos de espaço, junto com os sujeitos, né, que estão lá nas nossas salas de aula. Depois de uma palestra de Carla, depois de Neila, que tem uma gabarito aí que a gente não tem nem como falar, eu poder falar aqui com você, passar um pouco honrada, grata, muito grata pela atenção, pela acolhida, gratidão mesmo, obrigada. Tenhamos mais espaços, mais momentos para a gente discutir a EJA. Alguém perguntou por que os campos não fazem EJA? Eu digo que eles nunca experimentaram, porque quem experimenta se apaixona. Quem experimenta, quem começa a trabalhar com esse público, aprende mais do que quando se permitir passar por essa experiência, vai mais deixar de querer ter uma mais tudo. Só agradecer. Gente, nós que agradecemos, depois da fala das meninas, assim, não, eu acho que não tem muito mais o que falar, né, nesse momento, mas teremos muito mais o que falar em outros momentos, como já foi bem colocado aqui. Então, a gente, né, a Reitoria de Ensino, a DPDE, a PROEX, né, agradece a vocês pelo pronto atendimento, porque elas não pensaram duas vezes quando a gente convidou, quando lançamos a temática. E elas não hesitaram em estar aqui, justamente por acreditarem que é necessária essa discussão. Eu gostaria de agradecer, parabenizá-las, né? E que sigamos juntas, né? Porque a luta é árdua, mas as conquistas, com certeza, serão bem frutosas, né? E bem abençoadas, se Deus quiser. Então, agradecemos a todos pela paciência, por estar aqui, por ter ouvido. Eu tenho certeza que vão sair daqui com muitas reflexões e com um novo olhar. Isso eu não tenho dúvida.
porque a cada momento que a gente vivencia é um aprendizado, é uma inquietação que nos remete a muitas outras buscas e a muitos outros pensamentos e nos obriga, inclusive, a rever a nossa prática. E é o que a gente precisa na educação, rever a nossa prática enquanto ser humano, enquanto profissional, enquanto educador. Né? E a gente precisa disso e a gente está no momento mais que oportuno para isso. Então, agradecemos de coração e aproveitamos para avisar que vamos dar só um intervalozinho pequeno aqui, porque os meninos também precisam descansar, que a gente vai ter o terceiro momento, que é justamente sobre o PIBID de residência pedagógica. Tá? Infelizmente, nós não teremos a oportunidade de contar com a participação do professor Aurimar e do professor Maurício, que são as duas pessoas que estavam para estar conosco aqui, mas por questões, infelizmente, que fogem ao nosso controle, né? Questões de saúde, questões pessoais, não puderam estar presentes, mas mandaram, nos comunicaram e articularam, preocupados com a importância desse momento sobre o PIBID de residência pedagógica, articularam com a Aline, o Anderson e Júlia, né? É o Anderson mesmo, né? É o Anderson ou é o Anderson? O Anderson, desculpa, Anderson. Articularam, né, com essas três pessoas que estarão logo mais aqui para falar sobre PIBID e residência pedagógica. Tá? Então, a gente convida vocês para daqui uns 10 minutinhos, tá bom, Thiago? 10 minutinhos a gente volta para o PIBID de Residência Pedagógica e tem o lançamento do livro, tá?